Se você quer ganhar dinheiro no YouTube com seu próprio canal sem nem mesmo aparecer, clique no link na descrição e saiba exatamente como eu fiz. Mas é o mais querido do Brasil. Uma salva de tiros pro boneco Josias, Igor Guimarães! Olha só! Olha aí o microfone aí. Escuta aí. O que foi? É humor, alegria. Oi, Guinho, é um prazer ter você aqui. Agora no TAC já teve no Talk Show. Já. Você gostou? Muito legal. Eu gosto muito do senhor Fernando Henrique. Eu fumei, mas não traguei. Cadê essa dia? Não faço essas porra não, viu? Oi, Guinho. Fala, presidente. É, quase você escorregou aí. Você tá com o show solo aí, pô? Sim, Benignismo estreia no Teatro... Boa pergunta. Teatro Morumbi. Morumbi, no Teatro Morumbi Shopping, agora dia 14 de março. Quem Aquele puder tá teatro... indo, por favor. Eu não tô pedindo, eu tô implorando, pelo amor. Já vendeu 3 ingressos. É mesmo? E fui eu que comprei pra ver se tava funcionando. Só pra ver se funciona o sistema. Pra ver se tava funcionando e parece que tá tudo ok. Mas antes desse show, você tava com o Benigno em Paradise. Nós vamos fazer em Taubaté, porque um homem lá falou, traz pra cá. E aí você foi? Aí nós vamos ainda. Ah, você vai ainda? 7 de março, é. Então são 2 shows. Na casa dele, uma coisa mais íntima. Cuidado pra não ser suruba aí. É, eu tô com medo, porque é um papo esquisito. O que ele falou pra te quando ele foi te contratar? Ele falou, ô Igor, quero te trazer... Alô! Microfone da Tinha aqui, deu... Você vê aí, hein? Alô! Daqui a pouco ele volta. Peraí, isso aqui. Empresto? Olha lá, tá vermelho. Tá largo o seu terno? Tá largo porque eu emagreci, porra. Ah, 40 quilos. É a facada, né? Esse aí, ó. Puxou, né? Esse é o brincalhão aí. Vai estourar o bexiga! É, não ri não, seus filha da puta. O programa é meu, porra. Foi aí? Peraí, tem que... E aí o cara... Só risada, brincadeira. E aí como que o cara foi te contratar? Ele falou, ô Igor, quero trazer tal Balté aqui. É, ele falou, alô. A primeira coisa. Foi. É, aí eu falei, alô. Aí ele falou, é o Igor? Eu falei, quem quer falar? Porque eu não dou meu nome. É, assim. não vai falar de cara aí. É, que agora tem esse negócio de código que fala assim, nós estamos aqui na festa do Morgado, você quer vir? Manda o código. Manda o código. Eu falo, não caiu nessa, merda. Eu já perdi 3 festas por causa disso. E aí você tá com 2 shows. E era verdade? Era verdade. O Luciano Huck me ligou. Ele te ligou? Falou, a loucura. Eu falei, Mas e você tá com o show de personagem? É, o Benigno Paradise e o Benignismo. Benignismo, convidados malucos, coisa louca, no Teatro Morumbi Shopping. Olha só. Tem que passar na Rene antes de entrar. Só pra recapitular rapidinho. Você passa por meio das araras. É isso porque mesmo. Incentivando o povo a comprar, né? Tô indo no teatro, preciso comprar um shortinho, né? E de onde vem esse lance do Benigno? Porque você falou na outra vez que você teve, mas tem o pessoal que fala, chama o Igor. Você já tá lá. Foi, é. Aqui o pessoal às vezes não assistiu nem sabe da onde vem tanto benigno e maligno aí. Me deu um caroço na cara uma vez, aí o médico falou, é benigno. Aí eu falei, é brincadeira, gente. Vocês caíram. Não, mas foi... A minha tia fala isso, aí eu peguei. Convive. Quando você convive com rapper, é difícil você virar DJ, né? Um caso de ferreiro, espeto de madeira, né? Entendi. Esse trocadilho, né, que precisa. Ô Igor, por falar em benigno, eu vou convidar aqui pra gente juntar aqui esse cara que é um Lorde. Todo mundo já viu os vídeos dele, você conhece muito bem. Não. Não conhece? Então você vai conhecer agora. Vou conhecer, uma salva de tiros aí pro Lorde Vinheteiro! Vinheteiro! Olha a elegância desse senhor. Direto do Bradesco Prime. E aí, Lordão? Tudo bem? É um prazer. Mas que elegância. O outro aqui parece um craqueiro, você vê digno do programa aí. Então tá bom, vinheteiro.
Eu agradeço mesmo a elegância. No horário de tá dormindo tem que já. ser bonito, né? As pessoas respeitam mais a gente quando a gente tá bem vestido. É por isso que eu venho de terno aqui. Sim, mas horroroso esse teu terno Como aí, assim, todo pô? amassado. Não é uma vergonha eu, coadjuvante, tá com um terno mais bonito que o apresentador? Ele devia estar com o terno mais caro. Parece que a mulher que vende acarajé tá de luto. Hoje não tem alegria no acarajé. Tem que fazer a risada que eu tô descaracterizando aqui, mano.